Fazendo bagunça já, né, bonita? Fazendo bagunça, né? Essa cachorra. Hana, não adianta lamber. Você tá toda molhada. Não, não é não. Quer banana? É, pessoal, que dia chato hoje, hein? Caraca, nublado. Planos pra ir pra Mangue Seco hoje já era, né? Ninguém vai na chuva. Ai, ai, mas faz parte. Ainda bem que eu encontrei um lugar com tomada ontem, tudo carregado de baterias, porque hoje vai ser tenso, hein? Acompanhe, pessoal. Não vamos ficar aqui hoje, daqui a pouco a gente sai e vamos pra outras praias sentido Aracaju. E aqui não pega nem celular. Estou incomunicável aqui. Mas é lindo, hein? Bom dia, pessoal. Vamos sair aqui de Pontal e vamos sentido Aracaju. Tô querendo ir lá pro lado da Praia do Saco, que vão dar alguns quilômetros. Tô tentando aqui, que aqui não pega sinal de celular. Tá claro, o Oi aqui é tudo bugado. Tá chuviscando de novo. Hoje amanheceu chovendo, Mangue Seco miou. Porque não tem nenhum barco indo pra lá, pegar barco sozinho, tá ventando pra caramba, vai ser tenso, tenso, tenso. Tô tentando ver aqui se consigo ver quantos quilômetros vai dar pra Praia do Saco. Mas vamos lá, no meio do caminho a gente vê certinho, então vamos lá, Praia do Saco. Opa, opa, opa. Ai, meu Deus do céu. Esse celular. Tá tenso, tá tenso. Mas vai dar certo, vamos lá, partiu. Caraca, aqui não é lombada de Deus não, isso aqui é umas montanhas, meu Deus do céu. Essas lombadas aqui tem que passar em primeirinha. Que lombada feia fizeram aqui, hein? Cai tudo, meu Deus do céu, tá caindo tudo lá atrás. Que doideira, olha essas lombadas. Tem que passar bem devagarzinho. E aqui na frente, pessoal, é a ponte de embarque que o pessoal vai pra Mangue Seco pro outro lado, hein? Aqui o pessoal embarca. Eu ia dormir aqui, mas é cheio de cone pra ninguém parar essas coisas. Aqui que vem as vans de turismo, essas coisas, o pessoal embarca lá. Já tem um barquinho lá que vai sair pra lá, possivelmente. Estacionamento Fontes, mas tá muito fraco hoje. Estacionamento Fontes. E o melhor lugar para dormir aqui em Pontal, pessoal, aquele cantinho mesmo que eu parei lá na frente da igreja. Se você tem autonomia, ai. Se você tem autonomia de energia. No caso contrário, um pouquinho mais pra frente, que é o local que eu fiquei, que tem energia na frente, tipo uma pracinha. Não sei se é de uma mulher da frente ou se é público, não sei. Mas liguei lá, pedi pra autorizar, falou, pode ligar aí, deve ser dela ou não. Então vamos lá, pessoal. Ah, meu Deus do céu. Acredita que não tá entrando a quarta agora? Pegar de novo a SE100, se não me enganado. Tá vendo aqui, ó, cruzamento SE100. Vamos pegar a direita.
E não tá pegando celular, não dá pra colocar GPS. O volante parece que tá com jogo, tá uma benção. E a quarta não tá entrando. Agora entrou, bonito. Vamos lá. Tô pensando seriamente, pessoal, fazer parceria com o Camping. Eu já entrei em contato com o Camping lá. E eles falaram que faz parceria. Não sei se parceria, não entendi direito. Mas R$35 a diária. Vamos ver, talvez já vou direto pro Camping hoje. Porque eu tenho que organizar essa Kombi que tá uma zona. Apertar esse volante. E Camping Delia, olha aqui, ó. Camping Delia. Vamos ver, tentar fazer a parceria de um dia no Camping e ficar de boa hoje, daí amanhã a gente vai pra Praia do Sapo. Vamos ver ainda, vamos ver. Televille, Praia do Sapo, Aracaju. Ei, pessoal, e aqui tem muita plantação de coco. Eu acabei de ver ali na frente uma ponte. Que lugar bacana, hein? Mas tem uma, olha, luz baixa dos veículos. Mantenha-se à esquerda para continuar na estrada Porto do Mato. Aqui parece, olha que bonito, aqui parece ter uma ponte. Aqui é Terra Caída, distrito de Terra Caída. Olha lá, pessoal, Ponte Gilberto Amado. Caraca, que massa. Indiaroba. Agora estamos em Estância. Caraca. E me falaram que essa ponte é homenagem ao irmão de Jorge Amado. Tá ventando, hein? Canto das Dunas.
via Santo Antônio. Fiscalização eletrônica, 50 km por hora. Vou jogar a terceirinha. Eu nem vi radar em Sergipe ainda, primeira vez que vi radar na cidade. Itiaroba. Eco Park? Olha lá na frente, tem um Eco Park. Restaurante. Olha. Eco Park Timbó. Interessante, hein? Vou lá conhecer o Eco Park Timbó amanhã. Será que tiver funcionando até parceria? Que eu tô na pegada de parceria agora, porque dinheiro a gente não tem, né? Vontade de conhecer um monte de lugar bacana a gente tem, né? Mais dinheiro que é bom nada, né? Então o camping fica ali na frente. Deve ficar nesse lado direito, em algum lugar. Tem uma entrada ali na frente. Caramba. Em 300 metros. Vire à esquerda na rua do Abdias. Cadê a rua do Abdias? É aqui? É aqui. Em 300 metros, chegaremos ao destino. Vamos ver como que é a pegada do campo. Ele falou, não, o campo é pequenininho, vamos ver. Chegamos, pessoal. Mudança de plano, pessoal. Como eu falei pra vocês, vou ficar o dia de hoje no camping. Vamos dar uma organizada nessa Kombi que tá um caos. Ó, brinquedo alô jogado, toalha, bonequinha, as coisas caiu. Olha, tá um caos, um caos, um caos. Como eu vou ficar aproximadamente uns 15 dias sozinho, ou pra sempre, não sei se a Michelle volta ou não volta, não sei, depende. Vamos dar uma organizada, deixar mais esvazia essa Kombi. Chega de colocar coisa pra frente, coisa pra trás. Tem que esvaziar a porta-pote, tem que tomar banho. Só dar um palhinho pra você. Acabou de chegar mais um viajante lá de São Paulo. Aqui, ó. Uma gracinha o camp. Já eu mostro pra vocês. Antes, vamos organizar a Kombi. Achei um preço bom, R$35 por pessoa. Tem banheiro, tem cozinha comunitária, tem tudo aqui, ó. Top. Que eu mostro pra você. Então, bora organizar essa Kombi. E aí, pessoal, voltei aqui pra lá, tá bom? Não, tá com o climatizador ligado, tá quente, né? Tô assistindo. Mas... Ah, ela tá assistindo, né? Ela acabou de me chamar. Ai, meu amor, que é tão novo. Não se imagina. Quem sabe campeão. Fala aí, que série é essa? Tô feliz com você. Já organizei toda a roupa da Michelle ali atrás, tudo bonitinho. Organizar aqui atrás, travar o artesanato, colocar umas coisas lá em cima. E deixar essa Kombi pronto pra gente viajar. Guardar aquelas coisas loucas na frente lá, tá vendo? Bolinho no computador já. Já tô esquentando meu almoço, que vai ser macarrão, ó. Macarrão de ontem. Porque nós é pobre, mas se alimenta bem. E é isso aí. E amanhã eu vou ficar o dia de hoje no camping aqui, dar uma organizada na Kombi. Daí amanhã já sai pra batalha, dormir na rua novamente. Essa e aqui. Vender, fazer prosperar o projeto. É, pessoal, roupas lá atrás do Michelle organizadas. Mexendo a roupa de cama, ver as louças certinho, desvaziar a porta-pote. Já coloquei bateria pra carregar, a Raninha tá aqui, ó. Tá aqui de guarda na Kombi, né, Rana? Vou fazer o que agora? Vou lá lavar a louça, que aqui tem, tipo, cozinha comunitária. Lavar toda a louça suja que tá aqui. Tomar um banho e vontade de ficar a cama. Pensando aqui, pessoal, indiretamente, já que falar indiretamente,
por exemplo, aqui um camp é 35 por pessoa. Vale a pena, pelo menos para quem está viajando, ficar pelo menos uma semana, um dia da semana no camping, que você consegue abastecer água, você consegue carregar bateria, você consegue usar a cozinha comunitária e consegue lavar roupa, essas coisas todas. Interessante, hein? Combinha tá aqui carregando tudo, agora vamos lavar a louça e nossa próxima missão, organizar a cozinha. Tirar todas aquelas coisas da cozinha, organizar a cozinha, os armarinhos e já era. Aí sim, louça lavada com sucesso, agora damos organizar essa bagunça, que amanhã começa a labuta de novo. Quando a Michelle voltar, se a Michelle voltar, não sei, tô meio perdido, vou tentar me planejar para ficar pelo menos uma vez na semana em um camping, para organizar tudo. Aí aqui, ó, a bagunça aí em cima da Kombi de novo, cheio de tranqueira, tem que arrumar um monte de coisa, então vamos lá. Organização hoje. Raninha já tá ali no cantinho dela, pessoal, já arrumei a Kombi, viu? Aqui virou um cantinho da Hannah para dormir. Tô bem passado. Tá aqui cuidando da Kombi. E já organizei a Kombi, tá vendo? Sem bagunça. Ai, minhas costas. Que não é minha costa, nem incenso. Ai. Saiu? Caraca, que boa sopa. Faz parte. A gente acosta com o cabelo. Já organizei a Kombi, tá bonitinha, organizadinha. Agora não vai ter nada que vai pra frente, vai pra trás. Tambor organizado aqui, limpinho. Ó, agora é só tomar um banho. Os incensos tá aqui ligado. E olha aqui meu carro, pessoal. Olha o barulho que é a Kombi. Esse, o meu carregador, ó. É o confaga do barulho. Deve ser ventoinha suja. E daí quando liga o climatizador também. Esses daqui é os barulhos de dia a dia, tá vendo? Do climatizador e do carregador. E como que a Kombi é toda vedada, eu não escuto nada que tá acontecendo lá fora. Então agora é a hora de garantir o banho do dia, né? Ana, papai vai tomar banho e fica cuidando da Kombi, tá bom? Parte o banho. Nada melhor que ter um lugar para tomar banho, pessoal. Água quente ainda, que maravilha. Camping é vida. Então, pessoal, vamos finalizar o vídeo por hoje. Chega por hoje, já fui, tomei banho, tudo certinho. Já fiquei batendo papo com o pessoal. Tô aqui, Hannah. Hannah tá aqui debaixo. Cadê a Hannah? Hannah. Tá ali escondidinha, tá ali debaixo. Vem, Hannah, vem. O que foi, papai? O que é, papai? Papai, deixa eu dormir na cama. Hannah, você não vai dormir na cama. Como não? Oh, eu quero dormir na cama. Por favor, papai. Por favor. Por favor, por favor. Hannah, não. Você não vai dormir na cama. Então, filho do quê? Então tá bom. Você peidou, né? Não. Boa noite, pessoal. Boa noite. Hannah, vai pro seu cantinho. Tchau. Boa noite, pessoal. Até o próximo episódio.